Ministério do Desenvolvimento Agrário entrega títulos de terra em São Francisco do Guaporé, no sul de Rondônia. Estudo da Agência Nacional de Transportes Aquaviários detalha o transporte fluvial de passageiros na região amazônica. Governo Federal lança campanha pela proteção de crianças e adolescentes no carnaval. E veja também. Programa social da Infraero atende jovens em situação de risco em todo o país. O programa existe em 62 aeroportos operados pela Infraero no país. Aqui em Brasília, o projeto se chama Asas da Esperança e atua há 10 anos. Número de visitantes nas unidades de conservação federais cresce 17% em 2011 em relação a 2010. Nós temos o privilégio de estar em contato com essa natureza maravilhosa que existe em Brasília, né? Secretaria Nacional de Defesa Civil divulga relatório com as ocorrências monitoradas pelo Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres. O NBR Notícias está no ar. Boa noite. A capacitação de crianças, jovens e adultos em situação de risco social ou que moram em comunidades de baixa renda próximas a aeroportos faz parte de um programa da Infraero em parceria com governos municipais, estaduais e sociedade civil em todo o país. Veja na reportagem de Ana Gabriela Salles. Foi dentro do aeroporto que esse grupo conseguiu capacitação para o primeiro emprego. Com 15 anos de idade, Lucas já se sente preparado para enfrentar o mercado de trabalho. Já saí preparado, já fui capacitado para lidar numa entrevista, como ir, o que falar, o que botar no currículo, tudinho eu já tenho a noção já. Marcela, de 16, já conseguiu uma vaga de recepcionista depois de passar pelo programa Infraero Social. É o que eu queria, né? Eu estava em busca e o curso me ajudou, me preparou para isso. E hoje em dia eu estou aí trabalhando. O programa existe em 62 aeroportos operados pela Infraero no país. Aqui em Brasília, o projeto se chama Asas da Esperança e atua há 10 anos. Ele funciona aqui nessa sala, no meio do terraço panorâmico do Aeroporto Internacional. Durante 3 meses, os jovens têm aulas de informática, cuidados com a saúde e também aprendem técnicas de recepção. O curso dá direito a lanche, transporte e material didático. Tudo de graça. O objetivo é proporcionar aos jovens que estão entre a faixa etária entre 15 a 17 anos a oportunidade de melhorar o seu perfil profissional e implementar eles também uma oportunidade para que eles possam chegar lá no mercado de trabalho qualificado. O programa atende 17 mil pessoas em todo o país, segundo a Infraero, e tem parceria com os governos municipais, estaduais, organizações não governamentais e entidades filantrópicas. Em Brasília, o SENAC entra com a capacitação. O SENAC entra com a parte pedagógica, né? Todo o material didático e para o curso desenvolver. Adolescentes que vivem em comunidades carentes, próximas aos aeroportos ou em situação de risco social, podem participar do programa. Os interessados precisam ser encaminhados pelos Centros de Referência de Assistência Social. Essa nova turma já está de olho nas oportunidades. Eu pretendo, no caso, sair direto para o mercado de trabalho, mas se eu não conseguir, eu queria juntar essa experiência para, tipo, aumentar meu currículo. Eu espero que, ao término do curso, eu consiga que abram novos portos para o mercado de trabalho, consiga o primeiro emprego, quem sabe até uma profissão alta aqui. Mais detalhes sobre o programa Infraero Social estão disponíveis na internet. E a Infraero divulgou a maquete eletrônica da ampliação do Aeroporto Internacional de Manaus, Eduardo Gomes. A obra inclui reforma, ampliação e modernização do terminal de passageiros, além de adequação do sistema viário de acesso ao local. A obra vai custar mais de 340 milhões de reais e teve início em novembro de 2011. A capacidade do aeroporto também vai ser ampliada. O aeroporto que hoje tem capacidade de mais de 6 milhões de passageiros por ano, vai poder receber 13 milhões e meio. O término das obras está previsto para dezembro de 2013. Está prevista ainda a ampliação das áreas de embarque, desembarque e check-in.
O terminal de passageiros, que hoje tem 43 mil metros quadrados, passará a ter 97 mil. A obra faz parte do PAC, o Programa de Aceleração do Crescimento. A ANTAC, Agência Nacional de Transportes Aquaviários, em parceria com a Universidade Federal do Pará, divulgou um relatório que detalha o transporte fluvial de passageiros na região amazônica. De acordo com o levantamento, são movimentados mais de 1 milhão e 200 mil passageiros por mês. Por ano, são cerca de 14 milhões e meio de usuários. O estudo pretende identificar o número de terminais, linhas e embarcações e a quantidade de pessoas e mercadorias que circulam nas vias navegáveis do Pará, Amapá, Rondônia e Amazonas. As informações vão auxiliar o Ministério dos Transportes na elaboração de políticas públicas em benefício da população dos estados do Norte. O Ministério do Desenvolvimento Agrário, por meio do programa Terra Legal, entregou hoje 40 títulos de terra na faixa de fronteira de São Francisco do Guaporé, no sul de Rondônia. Os técnicos do MDA também iniciaram neste sábado os trabalhos de medição e descrição de áreas públicas federais, assentamentos e perímetro urbano em Apuí, no sul do estado do Amazonas. De acordo com a Secretaria Extraordinária de Regularização Fundiária na Amazônia Legal, os títulos entregues hoje levam segurança jurídica e cidadania para quem mora na faixa de fronteira. A Secretaria Nacional de Defesa Civil do Ministério da Integração Nacional divulgou um relatório com as ocorrências dos meses de janeiro e fevereiro monitoradas pelo SENAD, o Centro Nacional de Gerenciamento de Riscos e Desastres. Os estados de Minas Gerais, São Paulo, Espírito Santo e Rio de Janeiro foram os mais atingidos por enchentes, inundações e deslizamentos causados por fortes chuvas nos meses de janeiro e fevereiro de 2012. Nesses quatro estados, 46 pessoas morreram. O relatório da Secretaria Nacional de Defesa Civil também mostra que 12 mil cestas básicas foram disponibilizadas para o Rio de Janeiro, Minas Gerais e Espírito Santo. O relatório da Secretaria Nacional de Defesa Civil tem as informações atualizadas até esta sexta-feira, 10 de fevereiro. Foram prorrogadas para até 31 de março as inscrições para o edital Microprojetos Rio-São Francisco. O programa tem investimento previsto de 15,7 milhões de reais, um incentivo a expressões artísticas e culturais e deve atender a 504 municípios da bacia do Rio-São Francisco, na Bahia, Alagoas, Goiás, Minas Gerais, Pernambuco, Sergipe e Distrito Federal. Serão selecionados 1.050 projetos com prêmios de R$ 15 mil para cada um. Podem concorrer pessoas físicas e jurídicas sem fins lucrativos que desenvolvam projetos de artes, literatura e moda. Se quiser saber mais, é só acessar o site do Ministério da Cultura. E os estudantes das escolas públicas vão ter a oportunidade de conhecer a música brasileira. A FUNARTE lançou o prêmio Concertos Didáticos. A iniciativa vai destinar R$ 22 mil para apresentações em escolas da rede pública. O edital determina a realização de pelo menos 6 concertos por projeto. E 1/3 das obras apresentadas devem ser de autores brasileiros. Ao todo, serão investidos R$ 500 mil. As inscrições vão até o dia 26 de março. E veja a seguir, número de visitantes nas unidades de conservação federais cresce 17% em 2011. Foram quase 5 milhões de pessoas nos parques nacionais de todo o país. O Comitê de Gestão de Tecnologia da Informação disponibiliza na internet o Plano Diretor de Tecnologia da Informação. O documento reúne as ações que deverão nortear os investimentos entre 2011 e 2014, buscando aprimorar a governança de TI na Presidência da República. O plano está disponível na internet. De visitantes nas unidades de conservação federais cresceu 17% em 2011 em relação a 2010, superando a marca de 4,8 milhões de pessoas. Dados que mostram a importância do turismo ecológico, considerando a economia local e a preservação do meio ambiente. No Brasil, são 67 parques nacionais. E apesar de nem todos estarem abertos à visitação,
aos que recebem turistas em vários pontos do país, como, por exemplo, no Planalto Central. Parque Nacional de Brasília, 42 mil hectares de área verde. Espaço aberto à população que quer desfrutar o que a natureza tem a oferecer. Alfredo frequenta o local desde 1994. Ele paga a entrada mensalmente, assim pode vir todos os dias para caminhar. Nós temos o privilégio de estar em contato com essa natureza maravilhosa que existe em Brasília, né? José teve um câncer na garganta e outro no tórax. Ele diz que o contato com a natureza ajuda na recuperação e a manter a saúde. Eu venho, ando, respiro, nado, né? E me sinto bem. Em 5 anos, o número de visitantes registrados nas unidades de conservação federais cresceu 52%. Em 2011, as visitações aumentaram 17% em relação ao ano anterior. O resultado supera a meta do Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade. Foram mais de 4 milhões e 800 mil pessoas frequentando espaços como esse. Os parques nacionais que mais receberam visitantes foram o da Tijuca, no Rio de Janeiro, e o do Iguaçu, no Paraná. O de Brasília também teve destaque, com mais de 280 mil visitantes. Para o coordenador geral de visitação do ICMBio, o aumento no número de visitas se deve, em parte, à melhora na infraestrutura dos parques. Além da cultura assim, de vida ao ar livre, que vem crescendo já há bastante tempo, o Instituto tem investido bastante em estrutura nesses parques, em divulgação, em parceria com o Ministério do Turismo, por exemplo, oferecendo mais atividades, mais estrutura e mais parques, assim, com serviços de apoio ao visitante, centro de visitantes, opções de passeio, enfim, uma série de medidas que buscam oferecer uma experiência melhor para esse visitante, para atingir nosso objetivo final, que é sensibilizar as pessoas para a importância da conservação. Existem ainda unidades de conservação que recebem visitas, mas não têm controle das entradas, como a Chapada Diamantina, na Bahia. O chefe do Parque Nacional de Brasília ressalta que as visitas são bem-vindas, mas é preciso ter consciência ecológica. Aqui não é lugar de deixarmos lixos, deixarmos coisas quebradas, né, estragarmos a natureza. É um comportamento assim que temos que internalizar antes de visitar, buscar informações antes de visitar e ao adentrarmos o Parque Nacional assim, agirmos correto. Com isso estaremos preservando a qualidade do meio ambiente, ganhando uma experiência maravilhosa e colaborando com os outros visitantes. E a criançada já entendeu o recado. Eu faço minha parte, eu cuido direitinho, lixo no lugar do lixo e tudo direitinho eu faço. Quando a gente vem nadar, a gente tem que preservar a natureza, porque senão a gente não tem. Bom, e quem quiser conhecer um pouco mais sobre os parques nacionais brasileiros, pode conferir a exposição fotográfica Patrimônios Naturais, edição Parques Nacionais Brasileiros. A mostra é uma parceria entre o ICMB, o Instituto Chico Mendes de Conservação da Biodiversidade, e a Câmara dos Deputados. Até o dia 22 de fevereiro, os visitantes vão conferir 23 painéis que trazem visões dos parques nacionais brasileiros. As imagens foram cedidas por 12 fotógrafos e servidores do ICMBio. As fotografias estão expostas no espaço do servidor da Câmara dos Deputados, em Brasília. A visitação é de segunda a sexta, das 8 da manhã às 6 da tarde. O secretário nacional de Biodiversidade e Florestas do Ministério do Meio Ambiente, Braulio Dias, foi nomeado no final de janeiro para o cargo de secretário executivo do Secretariado de Convenção sobre Diversidade Biológica da Organização das Nações Unidas. Ele conversou com a NBR sobre os desafios que vai enfrentar na ONU e sobre como a política ambiental do Brasil pode servir de modelo no exterior. Pela primeira vez, o Brasil vai ter um secretário executivo à frente da Convenção das Nações Unidas de Diversidade Biológica. É o atual secretário de Biodiversidade e Floresta do Ministério do Meio Ambiente, Braulio Dias. Secretário, um novo desafio. É um grande desafio, né? Certamente a experiência que eu tenho tido aqui no Brasil me qualifica para assumir agora esse novo posto. Lá eu teria que comandar a convenção em todo o mundo,
né, com 193 países membros da Convenção, e o desafio é promover a implementação dos compromissos que os países assumiram de conservação da biodiversidade, promover o uso sustentável da biodiversidade e de repartição de benefícios. A experiência brasileira é muito relevante, que é o Brasil é o país número um em megadiversidade, né? O Brasil tem demonstrado liderança, capacidade de enfrentar os problemas no âmbito nacional. Você vai levar para lá experiências de políticas públicas do governo brasileiro? Experiências de políticas públicas, experiências de monitoramento, experiências na área de avanço de pesquisas, de articulação entre setores, né? Setor privado, lideranças indígenas e de movimentos sociais. Então, eu acho que o Brasil tem uma experiência rica, né? Tem avanços importantes de instrumentos de políticas públicas, né? Tanto na parte de ações de comando e controle, mas também na parte de criação de mecanismos de incentivos para as boas práticas, né? Então, o Brasil tem, tanto na área de floresta, quanto na área de recursos hídricos, quanto na questão de combater a desertificação, quanto na questão de enfrentamento da ameaça de extinção de espécies ou na ameaça de espécies invasoras. Então, são todas as agendas que o Brasil tem experiências concretas que eu posso levar para lá e certamente me ajudarão nesse novo posto a enfrentar essas questões, só que agora numa dimensão global. O que isso vai representar para o Brasil, já que é a primeira vez que um brasileiro estará à frente dessa convenção? Não só dessa convenção, como é a primeira vez que um brasileiro está à frente de qualquer convenção ambiental. Então, eu acho que isso é um reconhecimento internacional de que o Brasil está tratando seriamente essas questões ambientais. Porque se não houvesse esse reconhecimento, dificilmente eu seria selecionado para esse cargo. Então, eu acho que há esse reconhecimento crescente e o Brasil não só tem esse reconhecimento pelas o que ele faz aqui dentro do país, mas há um reconhecimento crescente de que o Brasil também tem tido uma atuação internacional também importante, ajudando nos avanços dessa agenda internacional. Nós vamos sediar agora a Rio Mais 20, né? Então toda essa agenda de promover o desenvolvimento sustentável, governança ambiental, economia verde, combate à pobreza, isso tem tudo a ver com biodiversidade, tem tudo a ver com mudanças climáticas, que são agendas aí que o Brasil tem atuado fortemente. Veja a seguir, governo federal lança campanha pela proteção das crianças e adolescentes no carnaval. As cozinhas improvisadas para atender aos desabrigados vítimas de desastres causados pelas enchentes e deslizamentos devem manter condições apropriadas de higiene e organização. Os cuidados são necessários para que o alimento produzido não se torne fonte de doenças. Para orientar voluntários e responsáveis pela alimentação dos desabrigados, o Ministério da Saúde disponibiliza na internet uma publicação específica sobre enchentes. O governo federal lança aqui em Brasília a campanha pela proteção das crianças e adolescentes no carnaval. A ação é liderada pela Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República. A ideia é contar com a ajuda de toda a sociedade para o enfrentamento do problema. Com o slogan Liga da Proteção, proteja nossas crianças e adolescentes, violência sexual é crime, denuncie, a campanha também estará presente em 19 capitais brasileiras. Quem a mãe protege? Os familiares, os responsáveis pelos pequenos, mostram indignação quando o assunto é exploração sexual de crianças e adolescentes. Vale proteger, vale amar, vale brincar, vale tudo. E é uma covardia o que a gente vê por aí hoje. É imperdoável. Uma pessoa que comete esse ato, isso é uma brutalidade muito grande.
Aqui no Brasil, a exploração sexual de crianças e adolescentes é crime, com penas que variam de 4 a 10 anos de reclusão, além da multa. E aqui em Brasília, em pleno período de carnaval, uma campanha foi feita para sensibilizar toda a população e deixar claro a importância da denúncia. A ideia é panfletar, é sensibilizar a comunidade para a campanha contra a violência e exploração sexual a crianças e adolescentes, sobretudo nessa época do carnaval. Nós estamos trabalhando junto com a Secretaria de Direitos Humanos, é uma campanha nacional que a SEDESTE sempre adere todo ano. E aqui eu estou vendo, no ano passado, o Disque Direitos Humanos, conhecido como o Disque 100, recebeu mais de 80 mil denúncias de violações dos direitos das crianças e dos adolescentes. A marca de que o carnaval é período de proteção das crianças e adolescentes contra a violência está também colando no Brasil, na sociedade brasileira, em cada cidadão, em cada cidadã. E, nesse sentido, nós temos sempre, através do Disque 100, que é o Disque Direitos Humanos da Secretaria de Direitos Humanos da Presidência da República, um canal de denúncia sobre violências contra os direitos humanos, especialmente contra as crianças e adolescentes, nós recebemos mais ligações, sim, no período do carnaval. Acompanhe agora um resumo das notícias do governo federal desta semana. As empresas nacionais e estrangeiras vão desembolsar 24 bilhões e meio de reais para assumir o controle de 3 aeroportos brasileiros: o de Brasília, o de Viracopos em Campinas e o de Guarulhos em São Paulo. O valor foi arrecadado durante o leilão. O contrato de concessão determina que reformas prioritárias vão ter que ser concluídas até a Copa do Mundo de Futebol de 2014. Mais 7 milhões de reais vão ser investidos no programa de proteção a vítimas e testemunhas ameaçadas. Hoje, mais de 1.000 pessoas que presenciaram ou sofreram crimes precisam de proteção. O anúncio foi feito pela ministra Maria do Rosário, da Secretaria de Direitos Humanos. A Caixa Econômica Federal divulgou os resultados de 2011. Um dos pontos do balanço diz respeito ao volume de crédito oferecido no ano passado. Quase 250 bilhões de reais, um aumento de 42%. O lucro do banco passou de 5 bilhões de reais em 2011, o que representa 37% a mais que em 2010. Em 2011, a produção industrial regional cresceu em 9 dos 14 estados pesquisados. O crescimento médio nacional foi de 0,3%. Os dados são do IBGE. O Brasil atingiu a marca de 23.397 transplantes em 2011, um novo recorde no setor. No ano passado, foram registradas 2.207 doações, um avanço de 16,4% em um ano. O ministro da Saúde, Alexandre Padilha, apresentou as informações de desempenho do setor. A obra de integração do Rio São Francisco vai levar água a milhões de pessoas que vivem em regiões de seca, em Pernambuco, na Paraíba, no Rio Grande do Norte e no Ceará. O investimento previsto é de mais de 6 bilhões de reais. A presidenta Dilma Rousseff esteve nas obras e disse que esta é uma ação prioritária para o governo. Dilma afirmou também que os atrasos nas obras já foram solucionados por parte do governo e que agora vai cobrar resultado da iniciativa privada. Em visita às obras de construção da ferrovia transnordestina, a presidenta Dilma Rousseff disse em Parnamirim, Pernambuco, que o governo federal vai cobrar das empresas agilidade nos trabalhos. A presidenta afirmou que quer a ferrovia pronta em 2014. O ritmo de desmatamento da Mata Atlântica, do Pantanal e do Pampa diminuiu entre os anos de 2008 e 2009. Os dados consolidados foram divulgados pelo Ministério do Meio Ambiente. Lançado uma linha de crédito para a pessoa com deficiência. A iniciativa é resultado de uma parceria entre o Banco do Brasil e a Secretaria de Direitos Humanos e faz parte do Plano Nacional dos Direitos da Pessoa com Deficiência. A produção brasileira de grãos na safra 2011-2012 deve ficar em 157 milhões de toneladas, uma queda de 3,5% em comparação com o período anterior. Os dados são da Companhia Nacional de Abastecimento. A Conab informou que a diminuição é atribuída a fatores climáticos, como a seca, que atingiu principalmente a região sul do país. O Ministério da Saúde passou a utilizar um teste mais rápido para detectar os vírus da AIDS e da hepatite C no sangue.
O teste aumenta a segurança e a qualidade do sangue distribuído pelos hemocentros do país. A estimativa é que ainda neste primeiro semestre, o teste esteja implementado em mais 7 hemocentros, chegando a 14 unidades inseridas na rede pública brasileira. Tomou posse o novo ministro das Cidades, Agnaldo Ribeiro. Durante a cerimônia, a presidenta Dilma Rousseff defendeu o aumento dos investimentos públicos. Na cerimônia de posse da nova ministra da Secretaria de Políticas para as Mulheres, Eleonora Menicucci, a presidenta Dilma Rousseff afirmou que a mudança na Lei Maria da Penha, definida nesta semana pelo Supremo Tribunal Federal, para que a denúncia contra o agressor possa ser feita pelo Ministério Público, fortalece a luta das mulheres. A Petrobras é a empresa brasileira que mais investe no setor petrolífero. Nos últimos 5 anos, ultrapassou os 9 bilhões e meio de reais. O presidente da Petrobras, José Sérgio Gabrielli, apresentou um balanço dos últimos 10 anos da empresa. Na próxima semana, ele passa o comando da estatal para Maria das Graças Silva Foster, primeira mulher a assumir o cargo. Esta edição do NBR Notícias fica por aqui. Outras informações a qualquer momento em nossa programação. Lembrando que as reportagens do jornal estão disponíveis na internet. Uma boa noite para você, um ótimo domingo e continue com a gente. NBR, a TV do Governo Federal.